podemos sentir como brisa suave em nossos corações, como rio de graça, amor e perdão. O Espírito Santo está aqui, sua doce presença podemos sentir como brisa suave em nossos corações, como rio de graça, amor e perdão. Presença que nos cura, renova as nossas forças, presença que restaura os corações, presença que dá vida, poder, alegria, presença que é a paz de Deus em nós, em nós. O Espírito Santo está aqui, sua doce presença podemos sentir como brisa suave em nossos corações, como restaura os corações, presença que dá vida, poder, alegria, presença que é a paz. Viver.